Manifestantes formam uma corrente humana para protestar em frente a um hospital de Manaus. Nossos parentes estão morrendo na vida. As equipes estão saturadas. A revolta e a indignação são consequências do caos na saúde. Com os casos de Covid-19 fora de controle, começou a faltar oxigênio para os pacientes. Uma situação dramática que deixa os familiares de doentes desesperados. O falecimento da minha mãe foi por causa do oxigênio, né? E tava um silêncio aí dentro e eu aqui fora, que é à mercê da situação, e eu não vi realmente de fato o que ocorreu aí dentro. Então, com a minha mãe, a minha irmã estava numa correria aí e ela veio, que avisaram para ela que era para vir imediatamente. Foi quando ela soube que a minha mãe tinha falecido às 4 horas da manhã, por causa do quê? Do oxigênio que está faltando no hospital. Eu estava aqui desde 9 horas da manhã e vi o desespero de muita gente, inclusive o meu. É uma falta de... Não sei nem de explicar o que está acontecendo com o nosso país, com o nosso estado aqui, porque é inadmissível faltar oxigênio, sem explicação. O estado do Amazonas anunciou um toque de recolher para tentar reduzir a propagação do coronavírus. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a atual onda da pandemia na Amazônia brasileira é pior do que a primeira em abril e maio do ano passado. Os temores aumentaram com a identificação da região como origem de uma variante brasileira do coronavírus, que os cientistas dizem ser mais contagiosa. O governo atribui a essa variante o forte repique da pandemia no Amazonas, cuja taxa de mortalidade de 143 por 100 mil habitantes é uma das três mais altas entre as 27 unidades federativas do país.